o senhor para a Semana Santa, o senhor sempre compra peixe? Compro. Qual é o peixe que o senhor costuma comprar? Olha, é pescada, para a mulher é pescada. Eu gosto mais desse peixe mesmo, né? Eu gosto de dourado, de filhote. E o senhor me diz uma coisa, para a Semana Santa, assim, o senhor acha que vai aumentar? O senhor está com receio disso? Já aumentou. O que, que o senhor percebeu que aumentou? Tudo, né? Você sempre faz uma pesquisa e tu percebeu um aumento? Com certeza. E a senhora sempre vem aqui? Como é que foi, senhora? A senhora falou que viu um preço aqui e outro aqui. É porque lá na pratinha é difícil, né? Mas eu acho que quando está caro, eles estão deixando de vender lá. Então eu vim aqui. Eu vim comprar na pedra, mas não tem nada, porque é cheio de cedo, né? E eu vim aqui no mercado, porque o senhor achava realmente está caro.